assiste o Caminhos da Bike e gosta de muita ação. Então, depois de nossos educativos parceiros, tem biker aqui do Mato Grosso do Sul desafiando, ó, 1000 metros do RL. Loja Setwear, elegância e qualidade na hora de vestir. Moda feminina e masculina nas melhores marcas. Leite, leite. É leite que eu vi. Fisk, fisk. Inglês e espanhol é. Fisk! Falou Fisk, falou tudo. Inglês e espanhol é. Agora, vamos para o exato local de nosso desafio e mostrar que o Brasil não é só o país do futebol, onde, no estado de Mato Grosso do Sul, especificamente na cidade de Dourados, tem biker desafiando o extremo. Caio, como que vai ser esse desafio? Eu vou tentar aqui sair da frente do Ecoville e até na frente do Tênis Clube, que dará 1 quilômetro de RL. Vambora? Bora! Para você que assistiu a reportagem, você deve estar pensando, né? O vídeo teve edição, teve imagem de várias câmeras. Então, será que ele desceu realmente os 1000 metros? 1 quilômetro do RL sem pôr o pé no chão, sem errar? Bom, agora você confere com imagens exclusivas de uma câmera só, sem corte e sem edição. Como que foi a descida? Foi excelente, bem rápida, gostei muito. Qual foi a tua maior dificuldade aqui? Foi manter o equilíbrio para ela não descer e nem virar para frente, sempre mantendo o freio constante e o trabalho de corpo para ajudar para não acontecer a erros de cair para frente ou para trás. Você chegou acho que uns mais de 30 km por hora ali. Foi bem rápido. Eu tô vendo que você usa capacete. O capacete aumenta a tua confiança para não errar? Aumenta bem mais, o capacete eu me sinto mais seguro. Deixa um recado para a galera dos esportes radicais do Mato Grosso do Sul. A galera sempre pratica esporte, que a união e a força seja feita, que o esporte é a nossa vida. Caminhos da Bike, educação e informação com criatividade na TV. Tchau, pessoal! E bora se mexer com a gente! Fala,
Loja 7 Wear, elegância e qualidade na hora de vestir. Moda feminina e masculina nas melhores marcas. Leite é leite, é leite Cambi. Fisk, fisk, inglês e espanhol é... Fisk! Falou Fisk, falou tudo. Inglês e espanhol é...